Quais atitudes práticas podem ser feitas para modificar para melhor a situação política do Brasil? Reze. Mais do que isso, né? Lembremos de Francisco de Assis. Devemos pregar o Evangelho sempre, a todo momento, quando necessário, usar palavras. A maior contribuição que eu posso dar ao meu país hoje é pregar a paz e não a discórdia. E mesmo tendo um lado que eu escolha para me afinizar no campo da política, eu tenha a capacidade e maturidade de respeitar quem pensa diferentemente de mim. Primeira coisa, eu não posso brigar com pessoas queridas por causa de pessoas que não me conhecem. Porque tem gente brigando na família, no WhatsApp, é ridículo. Mentira do WhatsApp, mentira do grupo, porque você bota uma opinião contraditória ao outro. Nós não podemos brigar em casa, no trabalho, no centro espírita, por causa de criaturas que não sabem quem somos, cujo maior interesse não é o interesse da população, mas da manutenção ou da tomada do poder. Mas apenas o poder de ambos os lados é que interessa aos agentes que neste momento conduzem a história política do Brasil. Se você acha que não, que tem anjos e demônios, o seu mundo é muito maniqueísta, muito Harry Potter. Na verdade, existe luta por poder. A nossa luta é para que nós possamos aperfeiçoar as instituições brasileiras, o status de democracia e o nosso status civilizatório. E a contribuição que a gente dá é agindo de uma forma que a nossa vida pessoal, no ambiente de trabalho e na vida comum, seja pautada sobre um novo status ético pessoal, um novo status civilizatório de comportamento. Porque aí eu posso cobrar aquilo que eu faço, mas cobrar aquilo que eu não faço. A crítica ela é bem-vinda em três circunstâncias. Isso vale para casamento, para centro espírita e para país. Que quando você vem me criticar, o que você diga seja verdade. 2, que você traga a solução. 3, que você participe da solução. Porque se você só vem para apontar defeitos, se você não está na arena da luta, da vida, para fazer um mundo melhor, sua opinião ela não tem fundamento e não interessa ser ouvida. Mas se você é um agente que participa na construção de um país melhor, se sua vida é um exemplo de uma pessoa que é cidadã e é reconhecida como alguém que luta pessoalmente no que faz para fazer um mundo melhor, eu quero te escutar, mesmo que você pense diferente de mim, porque você tem uma vida que prova o que você faz. A grande contribuição de um cristão é finalmente não ter distância entre o que ele preconiza como ideal de fé e prática cotidiana da vida. É para que finalmente a gente possa aproximar o nosso discurso da nossa prática. É para que a gente esteja o mínimo de coerência histórica e pessoal, para que a gente possa contribuir com a mudança do mundo. Mas todas essas pessoas que estão no campo da política hoje são irmãos nossos, amados por Deus, filhos e filhas dele. E eu acho que uma das grandes contribuições, além dessa prática do cotidiano, é que nós possamos, em nosso evangelho no lar, na casa de cada família espírita, fazer preces e rogar a Deus que ilumine esses nossos irmãos e irmãs, que ora têm temporariamente o poder que não lhe pertence, para que possam se equivocar o mínimo possível e que possam ser instrumento de Deus na transformação do mundo. Porque poucos de nós suportariam o que eles suportam. É muito fácil apenas criticar. Eu queria saber quem aqui queria estar no lugar de muitos deles. Então, eles toparam a tarefa, podem se equivocar, é muito sedutor, é fácil de cair, é um ambiente de muitas tentações, dos quais nós não estamos presentes, mas que nós possamos pedir a Deus para que esses nossos irmãos e irmãs possam ser orientados e que possam ter chance de se refazer diante da vida dos equívocos que cometeram com a mesma misericórdia que eu peço para a minha vida dos equívocos que eu cometo.